tired of being what you want me to be. Feeling so faithless, lost under the surface. I don't know what you're expecting of me, but under the pressure of walking in your shoes. Call me on the tour, just call me on the tour. Every step that I take is another mistake to you. I become so numb, I can feel you there. Become so tired, so much more aware. I'm becoming this. All I want to do is be more like me and be less like you. Can you see there is bothering me? But only too tightly and also lose control. Cause everything thought I would be is falling apart, running from the view. Call me on the tour, just call me on the tour. Every step that I take is another mistake to you. Call me on the tour, just call me on the tour. And every second I waste is more than I can take. I become so numb, I can feel you. Vou passar à vossa frente, bem jogado miúdos, e fico aqui no cantinho, juntem-se mais, faz favor, com a sentido homenagem, bela homenagem ao Chester dos Linkin Park, Miguel, bem jogado. Marisa! Eu gostei muito daquilo que vocês fizeram, eu acho que as harmonias começaram a ficar cada vez melhores à medida que o tempo ia passando. Ao início foi, houve ali umas coisinhas, mas depois vocês lá se entenderam e a coisa funcionou até ao final do tema. Se fosse eu a escolher hoje, escolhi o Tiago. E o Diogo. E o Diogo. Eu recordo que os mentores agora têm que dizer dois nomes, porque o mentor Micael vai ter que escolher dois candidatos para passar à próxima fase. Áurea. Acho que a batalha foi muito, muito equilibrada. Acho que tiveram muita energia os três. Percebe-se que houve muito trabalho para organizarem tudo. Estavam muito organizados ao longo da música. Se eu fosse o Micael, escolhia hoje o Diogo e o Tiago. Obrigado, Áurea. Anselmo, o que é que tens a dizer? Olha, tiveram sim muito bem. Vocês deram a energia necessária que essa música pedia. Cada um de vocês tem uma textura diferente na voz, tem um approach diferente. Epá, vocês os três são diferentes, ponto final. Se fosse eu a escolher hoje, eu não fugiria ao que as minhas colegas disseram. Seria o Tiago em primeiro lugar e depois o Diogo também. Obrigado, Marcelo. Miguel, já viste? Nós assim, os quatro, somos tão diferentes, parecemos os Backstreet Boys. Quit playing games... Desculpa. Muitos anos a cantar karaoke. Miguel.
Estava a gostar. Deixa estar, deixa estar. Orgulhoso dos seus miúdos? Muito, muito orgulhoso. O Tiago foi uma grande surpresa, porque eu não sabia como é que o Tiago iria safar-se dentro desse registro. E a verdade é que ele esteve muito, muito bem. Foste uma grande surpresa, Tiago. Yeah. O Fábio também foi uma grande surpresa. Eu lembro que a prova cega dele não lhe correu muito, muito, muito bem. Correu bem, foi por isso que eu carreguei no botão e eu acho que hoje estiveste muito melhor do que na prova cega. Portanto, muitos parabéns. Obrigado, Miquel. O Diogo, há uma coisa que eu adoro na voz do Diogo. Pá, sou completamente apaixonado, são os graves, pá, que tu tens na voz. É brutal. Adorei. Obrigado. Acreditem que é uma decisão realmente muito difícil, porque vocês são muito diferentes, os três. Eu primeiro vou ficar com... o Tiago. O Tiago é a primeira escolha do mentor Miquel Carrara e continua no The Voice. Parabéns. Um aplauso para o Tiago. Nós trabalhámos bastante, os três, para que tudo corresse bem e é óbvio que fica o sabor agridoce porque gostávamos que todos nós passássemos, mas estou mesmo muito, muito feliz por passar a próxima fase. Decisão número 2. Fábio ou Diogo? Vou escolher... vou escolher o Diogo. Diogo segue também em frente na equipa do mentor Miquel Carrara. Eu estou orgulhoso de ti, hein? Veste muito bem, muito bem, muito bem. Obrigado. Um aplauso para o Diogo. Como tinha que sair, obviamente que eu fico feliz por não ter sido eu. E isto, sem dúvida, que dá mais motivação e vontade para chegar à próxima etapa e fazer ainda melhor figura. Anselmo, Áurea e Marisa, é virar-se, faz favor. Temos aqui o Fábio. Ele já fez carreira musical em França e o sonho dele é fazer carreira musical aqui, no seu país natal. 15 segundos no relógio, 15 segundos em que vocês podem carregar no botão. E são 15 segundos que começam a partir de agora. Áurea. Fala com eles, fala com eles. Marisa, Marisa, Áurea. Bora lá, malta, ai, bora lá. Ansel, viraste na prova cega, estou à tua espera. Malta. Malta. Sempre a rir. São poucos aqueles que, em alturas complicadas aqui no The Voice como esta, continuam com um sorriso de orelha a orelha. Pá, é agarrar-nos àquilo que nós temos e aguentar com toda a força. Obrigado. Um grande abraço, um grande aplauso para o Fábio.